para mayor información, sugerimos observar la cartilla de seguridad. Bom dia, então. Dia 3 de maio de 2019. Chegou o grande dia da grande festa de correr as 48 horas do Uruguai. Chegando aqui, são 10h35 na pista aqui onde vai acontecer o palco da festa. Das 48 horas, 24 horas, 12 horas, 6 horas. E, ó. Vamos lá conhecer a pista. Confederação Atlética do Uruguai. Arquibancada. Aí o palco aí da festa aí. Vamos lá. Vem comigo. Cinderela do Kitsch. Ali, ó. Número 58. Cadê o número? Ó, o número aqui, ó. É isso aí. Vamos brincar. Aqui é o Gustavo aqui, ó. Representante aqui, ó. Entendeu? Os amigos aqui, vamos lá conhecer o restante. Ali ao fundo está o F e o Kleber, Sbin de São Paulo. Vão correr 24 horas. Jani! Ali estão os atletas. Que vão correr. Das equipes de apoio. Vamos falar com o Júlio ali. Fala, Júlio! E aí, Zé? E aí, mais uma aí junto aí. E aí, tudo bem? Ó, estamos na pista de atletismo Darwin, Pinerúia, aqui em Montevidéu, Uruguai. É aqui o palco da festa. Pista de atletismo 400 metros. É isso aí. Aqui está o ponto de apoio, viu? A barraca montada aqui. Yeah. Achei um pouco longe da pista, porque proibiram de armar perto da pista, tá, porque estava destruindo a pista. Vamos ver o que vai dar para fazer aí. Bom, senhor, aqui está o kit da prova, 48 horas, está a camisa, está o chip ali, ó, a bolsa, o espaço para comida, saco de lixo, panfletos, e aqui está os números aqui, ó. Números ótimos, que são de pano, dois números, um para colocar no peito e outro na barraca de identificação. Sandra González. Explicarles que lo importante, tenemos unas cuantas reglas que son principalmente por seguridad de los atletas. Como por ejemplo, caminar por fuera del andarivel 1, nunca caminar por el andarivel 1, porque hay otros corredores que quieren ir más rápido, que no se pueden trancar. No acompañar a corredores de otras categorías. Bueno, en este caso están dos categorías juntas, pero vieron que de repente cuando se suman las de 6 con las de 24, no se puede andar acompañando esas cosas. Los jueces van, cuando observan cualquier cosa mal, pueden sacar tarjeta amarilla, una observación a los corredores. En caso de sentirse mal cualquier cosa, sí, siempre está la carpa de los médicos, que está ahí. La carpa blanca, la chica. Cualquier cosa, no duden en ir. Y el médico es el único que tiene autoridad para eliminar a un participante por problemas de salud. Siempre lo va a ver él, lo vamos a ver, director de prueba que soy yo, con el Washington que es asistente. Un aplauso para Pilar, un aplauso. Bom, dia 3 de maio de 2019, são 11h57, daqui a 3 minutos será dada a largada da 7ª edição
da ultramaratona de 48 horas aqui do Uruguai, Montevidéu. Os corredores estão ali, ó. Vários corredores de vários países. É isso aí, Júlia. Você pra nós, pô. Pra nós. Valeu. 5, 4, 3, 2, 1. Foi dada a largada da 7ª edição da ultramaratona do Uruguai. Vamos que vamos. Fazendo o vídeo aqui rapidinho. São 6 horas de prova, 18 horas. Pra começar o meio-dia. Esfriando um pouco. Vamos até agora à noite. Por enquanto, segundo colocado. Vamos ver o que vai dar até amanhã. Mas é isso aí, vamos que vamos. Hoje não é o treino, né? A competição não pode parar. Vamos lá. Vamos descendo aqui. Um monte de vídeo. Uruguai. Filmando aqui rapidinho. Ali tá o posto médico. Aí vamos para 6 horas de prova. Que são os países que estão participando. E a marcação de chip, toda hora que a gente aperta aqui, ó. Vai apitando. Aqui tá o painel. Toda hora que a gente passa aqui, ó. Tá aí. Vai lá, vai lá, vai lá. Que passa, tem a tenda de comida, água, isotônico, Coca-Cola, bolo, tangerina, banana, maçã, aí ó, batata, aí ó, e vamos que vamos. Vamos agora concentrar. Aí ó, é fogo. Botei roupa de frio, agora tô sentindo calor. Vou botar a camiseta de novo. É isso aí. Deu 6 horas. Vamos fazer agora. Vou voltar agora. Fazer 5-8. Hay que tenerlo a la vista. 5-8. Vou ver a reversão de pista. 18 horas. Vamos que vamos. São 12 horas e 51 minutos. Aí, ó. A prova de 12 horas acabou. Agora você tá na pista, pessoal, das 48 horas. Por enquanto em segunda. Colocada. Alguns já foram dormir. Tô com 282 voltas, 112 quilômetros. Frio pra caramba. Nem sei quantos graus tá fazendo. Geralmente, quando tô correndo assim no calor, não precisa botar roupa. Aí, ó. Luva. E dois casaco branco. Isso aí, ó. A neblina que tá fazendo. Vai dar 1 hora da manhã. Agora na pista só o pessoal dá as 48 horas. Vamos lá. 1 hora da manhã. Alguns corredores foram dormir. Não tô sentindo sono. Vamos continuar. Essa hora de ganhar algumas voltas em cima dos corredores. Vamos lá. Frio. Pô. Tá brabo aqui. Montevidéu. Vamos lá. Pode parar não. 9 horas e 18 de prova. Aqui em Montevidéu. 7 horas da manhã. Amanhecendo. Aqui amanhece clareando. Às 7 horas da manhã. Por enquanto, segundo, vamos tentar, né? O negócio é não desistir.
agora nós estamos junto com a prova das 48 horas com a 6 horas. O pessoal que está correndo também estamos junto com a gente. Vamos lá. Continua frio, ventando. Vamos lá. No Brasil, eu nunca vi banheiro químico tão limpo assim durante a ultramaratona aí. Estou sempre limpando aqui, ó. Material aqui. Pô, dá gosto de usar banheiro químico aqui no Uruguai, Montevidéu. Que os organizadores também do Brasil aprendam. Ó, aqui, ó. Papel 24 horas, 48 horas. Tem água aqui. Entendeu? Banheiro, ó, limpinho. Fica a dica aí. As 48 horas aqui de 1 hora. Dada parcial pra todos aqui, ó. Ó. Desde o começo, ó. Aqui, ó. De 1 hora. Estamos aqui na 31 horas. Entendeu? Tanto das 48 horas como das 24 horas. Entendeu? Então, é. O Brasil precisa melhorar, hein? Tem um de resultado de corrida. Diferente das outras. Fica a dica. Diretamente aqui de Montevidéu, Luiz, ultramaratonista, vindo de Venezuela. Venezuela, correndo aqui, ó, às 24 horas, né? Saludo, Brasil. É isso aí. Tomaram uma sopinha agora à noite. Chovendo, então bora aquecer. Voltei a correr, pessoal. Mesmo sacrifício. Tinha muita dor muscular. Correndo aqui de novo nas 48 horas. Vamos lá. 7h27 da manhã, amanhecendo aqui em Montevidéu. Aqui ao contrário do Brasil, entendeu? Aqui demora clarear. Certo? Terminando a prova aqui, ó. 43 horas de prova, faltam 5 horas. Um pouquinho de frio. Toda a condição ali, ó. Estamos aqui na Uruguai S Ultra. Tá amanhecendo, clareando, esfriando. É, vou mostrar aí a tela ali, ó. Até agora eu fiz 692, 236,80 km. É o México aí? É, qual o seu nome? Nombre? Marcos Zaragoza. Isso aí, parabéns aí, Omar. Estamos aqui com a corredora Pulga, né? É isso aí, parabéns, Pulga. É isso aí, parabéns. É qual o seu nome? Nombre? Adriano. Valeu, Adriano. Buenos Aires. Isso aí, Buenos Aires. Parabéns. Estamos aqui com o Richard. Richard aqui de Montevidéu. É isso aí. Valeu. Estou superando aí, ó. Os bem quase completando os 200. Vamos lá. Estamos colocado a prova aí, ó. Do Uruguai, né? De Uruguai. É isso aí. Uruguai. Isso aí. Boa prova. Terminando. Oi. Vai descosta pra cá. Vai descosta. Depois dizia Jorge, te deixamos na lembrança. Falta 2 horas pra terminar aqui. Às 48 horas e 24 horas. Daqui de Montevidéu. No Uruguai. Oi? Faltando 5 minutos para terminar a 7ª edição das 48 horas aqui em Montevidéu, Uruguai. Aí, ó. Agora 11h56. Não deu para fazer a quilometragem que eu queria, mas estou em primeiro lugar. Depois de conversa. Valeu. Obrigado, meu Deus. A minha família. Todos os amigos que estão sendo comigo. Valeu. Bom, senhor, hoje é 5 de maio de 2019. Estamos aqui na pista de atletismo Davi Pinheiro em Montevidéu, Uruguai. Acabou agora a ultra maratona de 48 horas, fui o primeiro colocado aí, ó. Tem o troféu e também tem a medalha que tem do lado aqui. Vou mostrar com calma depois. É isso aí, obrigado a Deus e a todos pela torcida. Valeu!